Olha, atenção, 6 horas 39 minutos, uma outra polêmica. Coloca o cachorrinho lá, tá vendo? A empresária foi viajar a trabalho, não posso levar o cachorro, contratou uma cuidadora. Você cuida do cãozinho pra mim? Falou, cuida, eu te pago, tá tudo certo, beleza. Ela vai viajar. Quando ela volta, liga pra cuidadora e fala o seguinte, ô, voltei de viagem, vamos acertar lá o valor, preciso te pagar, quero o cachorrinho. O cuidador falou, não, peguei amor no bichinho, não vou devolver mais não. Opa, pera aí, o cachorro é meu. Tem reportagem, roda. Na delegacia, a dona do cachorrinho tenta mais uma vez encontrar uma solução. Ela prefere não mostrar o rosto e conta que há 2 meses vive um pesadelo. Ao precisar fazer uma viagem de trabalho, contratou o serviço de uma cuidadora para o cachorro de estimação, um shih tzu de quase 2 anos de idade. A viagem se prolongou por 20 dias e ela mantinha contato constante com a cuidadora, que conheceu numa plataforma de internet que oferece esse tipo de serviço. A empresária tentou pagar os R$ 1.400 cobrados com um cheque. E aí começou a dor de cabeça. Ela se recusou a receber em cheque e a mãe dela arrancou o cachorro dos meus braços e disse que eu só iria levá-lo após o pagamento em espécie. Eu falei, tudo bem, eu vou descontar o cheque e trago. Mesmo assim, a jovem de 18 anos, que mora com os pais, se recusou a entregar o animal e pediu mais dinheiro. Então, já que você não quer receber, eu estou indo na civil registrar uma ocorrência. A empresária decidiu adotar o cachorro por orientação médica para ajudar no tratamento de uma depressão. É como se a companhia do animalzinho fosse uma terapia para ela. E todo esse problema voltou a afetar a saúde dela. Eu tenho atestados médicos que provam que ele é minha terapia. Tenho ele desde que ele era filhote. O delegado responsável pelo caso não gravou entrevista, mas disse que deve ouvir a família que está com o cachorro nos próximos dias e, a partir daí, tentar uma conciliação.